Fala aí, galera, entra o bom que quem vos fala é Gabriel Furino. Vamos para mais um vídeo deste canal. E seguindo aqui com o Projeto Sacerdote, ok? E o que aconteceu de diferente aqui? Bom, foi feita uma pequena recarga, e essa pequena recarga nos permitiu pegar finalmente o carrinho de sol, ok? É coisa de R$ 20, já que já havia bugado. E não, e parece que não havia parte da moderação para liberar para a gente pegar, já que foi um erro da mesma. Então tem que ser feito sacrifícios por aqui, tá? Aconteceu uma coisa interessante também, que eu acabei pegando aqui dois cestas de absorção no evento do papai. E isso é bom por quê? Porque a gente fica muito perto de fazer aqui, ó, outro Leviatã. E assim a gente fecha aqui as nossas quatro montarias, que é o que a gente precisa, ok? É o que a gente precisa pra gente fazer o nosso Gen 3, tá? Larguei a conta FK lá na plantona, para que a gente pudesse ir acumulando uma certa quantidade de itens aqui, ó, para fazer fusão, tá? Peguei até considerar, peguei aqui umas penas da tormenta, vamos ver se a gente até dá uma upa aqui para ver se desbuga, né? Não divulgou, infelizmente. Então equipa de novo. A gente continua não aparecendo. Isso é uma tristeza. Uma tristeza. Ok? Então, infelizmente. Ah, fazer o quê, né? Paciência. Ah, tá. Aqui, ó. Eu queria mostrar isso aqui, ó. Eu tô com uma essência do despertar. Eu preciso de mais duas. E eu não tenho aqui. Não tenho aqui. Paciência. Tá, mas o que a gente vai fazer agora é o seguinte. A gente já tem aqui o Leviatã, aqui ó, tá nível 150, forração. Confirmando aqui os atributos, está igual. E a gente vai fazer o quê? Vamos fundir com o Leviatã, pra gente fazer o nosso primeiro genho, tá? Então, vou botar isso aqui. Cadê o outro? Aqui. Vou botar aqui. Então vamos lá. Uma, opa. Uma, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cliques. 13 cliques. 13 cliques. E desta forma, a gente fica com 6,7 kk de ataque, 34 kk de HP e 6,1/6,6 kk de defesa, ok? Estamos bonitinho, quase lá, né? Quase lá. Bom, agora vamos fazer outra coisa aqui. Vamos usar o cofre. Cadê aqui? Pegar esse estéreo aqui bonitão. Aqui. Acho que vai ser o suficiente pra gente fazer o nosso carrinho emissor. Então vamos lá. Vamos evoluir. Pronto, foi. Carrinho Gamer Sword. Agora a gente vai dar uma equipada no carrinho. Confirmar aqui, ó. Equipamos o carrinho. E agora vamos deixar ele em nível 150. Vamos lá. Um. Espera um pouquinho. Dois. Espera um pouquinho. E três. Aqui, bonitão. Carrinho nível 150. Agora vamos botar ele full ração. Isso aqui é o quê? Não. Aqui, ração de montaria. Aqui. Pronto. Vou dar uma ordenada aqui. Só pra gente deixar ele full ração. Cadê a ração? A ração tá aqui. Pronto. Vou botar aqui na tecla de atalho. Vamos abrir aqui o nosso. Nosso multiclick. Pronto. Aqui. Minimiza. Apertar o S aqui, onde nós colocamos nosso atalho. Vai, isso. Ligar agora, ó, o dedo de Deus para ficar clicando ali enquanto eu clico aqui. E depois eu não preciso ficar clicando igual um maluco depois. Pronto. Um foi. Desliga o autoclick. Arrasta o outro pra lá. Opa, essência não.
Clica aqui agora. Ligo o autoclique de novo. Pronto. Finalizamos mais um. Desliga o autoclique. Vamos lá de novo. Pronto, mais uma. E por último, não menos importante, cura. Vou ligar aqui o AFK. O AFK é mole, o multiclique. E quase lá, quase lá, quase lá, quase foi, quase cai, pimba. Pronto. Deixamos. Não tava clicando, não? Agora foi. Agora sim. O povo está feliz. Vou botar essa aqui pra cá. Aqui, ó. Bonitão, mesmo status. E agora a gente vai fazer o seguinte. Vamos aqui. Nesse bichinho aqui. Loja. Comprar o garanhão de batalha aqui. Vou clicar aqui naqui. Opa. Fundir. Vou botar o garanhão aqui. Deixa eu fechar isso aqui. Deixa eu ver se tá aqui. Cadê? Não, não. Aqui. Vamos lá aqui de novo. Vou botar aqui e vamos lá. Não mostrar. E vamos fundir aqui e fazer o nosso segundo G1. Pronto. Feito aqui. Vamos equipar aqui a besta primordial. Pronto. Clicar em fundir. Jogar o carrinho Game Soul aqui pra dentro. Botar isso aqui. Botar isso aqui. E vamos de novo. Pra fazer o nosso Gen 2. Pronto. Gen 2 feito. Bonitão. E vamos ver agora quanto que a gente está de ataque. Estamos com 9,5 kk de ataque. Estamos com 42 kk de defesa. E 7,6/8,3 kk de defesa física e mágica. Ok? Tamo lindão. Tamo lindão. Bonitão. Tamo bonitão. Bom, gente. Agora a gente virou uma gentinha. Tá começando a criar forma o nosso personagem, ó. Tamo bonitão. Bonitão, bonitão mesmo, ó. Isso em pouco mais de uma semana, talvez, né? Deixa eu olhar aqui, ó. Nós começamos no dia 3 e hoje é dia 11. Então, a gente pegou aí uns dias bons, ó. 3, uma semana. Uma semana e um dia. Porra, tá bom pra caramba como a gente tá. A gente tá blindation. Agora eu só preciso mesmo transformar aqui a moto fantasma. Deixar lá 150. Tem que pegar um pacote de ração de montaria também. Torcer pra eu pegar nesse evento. Que pra mim só vem pacote de coisa. Então a gente tá aqui à mercê de pegar mais um pacote de ração de montaria. Que a gente não pegou ainda, tá? E a gente tá à mercê também de pegar a fada preta. Que a gente não pegou. Tá aqui ainda. E a gente vai encaminhando aí pra ficar bem legal, ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, não se esqueçam de dar um like. Lembrando que a gente tem que chegar a 600 inscritos. Chegando a 600 inscritos, tem sorteio de conta. E vamos lá se inscrever. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, dá aquela moral pra nós. Valeu, galerinha. Muito obrigado por assistirem. Valeu, galerinha. Partiu!